3, 2, 1. É doido aí, ó. Mas tá impressando aí no meio, tá não? Tá. Mas grande, hein? Boca dele tá de graça aqui. Só é, é a boca dele que tá aí? É, o rabo dele tá lá. Ah, tá na boca. Ah, pegou na perna do cachorro. Cuidado a perna do cachorro, ele tá seguro da perna do cachorro. Agora tá sacando. Porque é o pedaço dele. É doido, hein? Tá sacando. Ele tava pegando, que são dando o que? Ele pegou dentro da água. É mesmo que ela... Ele veio de lá aqui? De lá aqui, pegou ele. Rapaz, quase matou o cachorro do mosquito, hein? Oh my God.